Você já fez o seu planejamento da semana para a hora das refeições? Se não fez, dá uma olhadinha no cardápio da Salivari, que é praticidade e muito sabor. Comidinhas com aquele gostinho de feita em casa, que já vem com acompanhamento e muito rápido para fazer. São só 8 minutinhos de micro-ondas e você vai ter os melhores pratos na sua mesa.